Questão número 2. Número 2, olha só. A digestão humana envolve, dentre outros, alguns processos físicos e químicos, claro. Processo físico, mastigar, nham, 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 na boca. Deglutir ou engolir, depois da boca para a faringe. Peristaltismo, aqueles movimentos involuntários. Os movimentos de músculos lisos, que você não vai só empurrando o alimento, esôfago, estômago e intestinos. Processos físicos, mastigação, deglutição, processo químico, mistura do alimento com líquidos na boca, com a saliva, no estômago, com o suco gástrico e no intestino delgado. Principal digestão da gente é no intestino. Grosso delgado. Delgado, em qual parte? Duodeno, jejunoíno, duodeno. Dele duodeno, dele digestão. Dele delgado, dele digestão. Quase 90% de tudo que a gente digere é no intestino delgado. É no duodeno, nos sucos digestórios que lá atuam, que são três sucos que atuam no intestino delgado. O processo químico do intestino delgado é o principal, se chama quilificação. Tem três processos químicos que você não pode esquecer: insalivação, na boca, mistura do alimento com a saliva, com M de mamãe, quimificação no estômago, quando mistura com o suco do estômago, suco gástrico. Pega ácido e quilificação. Quilificação é o principal processo químico que é no duodeno, no intestino delgado. Então, ó, físico com uma ação de enzima, se é enzima, não é físico, é químico, falso. Químico como peristaltismo, não, peristaltismo não é químico, peristaltismo é físico, é movimento. Físico como é hematose. Ei, fuga o tema. Hematose não é digestão, é hematose da respiração, é troca de gases. Químico como absorção intestinal. Absorver alimento não é um processo químico, é físico. É passar, atravessar uma membrana. É químico, não é físico. E a resposta, físico como a mastigação. Letra E. Facinho, não foi? Mastigação, primeiro processo mecânico. Processo físico da digestão. Letra E.